Pera aí que eu tô no criativo aqui, não sei porquê. Comecei aqui no criativo. Tá, eu vou... Não é aqui não, é aqui, ó. Eu vou colocar aqui numa sobrevivência. Tá, a gente acha o lugar que eu sei o lugar. Onde a gente tava? Era pra cá? Eu lembro que era uma vila, perto de uma vila. Calita, cadê? Agora, gente. Como sou burro? Por que eu fui... Eu coisei na lava. E agora? Eu vou ter que vir aqui no criativo pra poder achar mais rápido, tá, gente? Ali, ó, olha a distância disso. Ah, não. Pior que não. Pior que não. Daqui, ó, a lava do... A lava normal. E tá pegando fogo nas árvores. Eu acho que é pra cá, né? Ah, pra cá. Ah, encontrei aqui, gente. Eu só vou... Né? Hoje é o desafio para chegar até em uma casa. Mas os móveis estão incompletos, né? Tá, então a gente vai botar aqui em modo sobrevivência. E olha, dá pra ver de cá. Eu só vou marcar um checkpoint aqui pra poder nascer aqui, tá, gente? Eu falo aqui no negócio. Pra voltar? Ah, não, ela falou que chegou a mandar até mensagem pra volta. Quando eu volto pra lá agora, Pera aí, eu vou marcar o checkpoint rapidinho, a gente já coisa. Encarregado, não. Tá, agora a gente vai começar o desafio. Quem é acima dele é o Diego, só. Tá, já começa aqui pelo parkour. Que eu sou péssimo. Tá, tô aqui de volta. Aí, ó. Acertei? Acertei. Errei. Nossa, que pulo fácil. Que pulo muito fácil. Não, faltava, né? Aê, conseguimos passar esse desafio. Ué, daqui é um labirinto agora? Ah, vai logo. Uai. Uai. Por que ele tá aqui, meu cachorro? Agora tem que adivinhar as imagens. Aqui, né? Aonde? Aqui? Ah, tem mais um labirinto e eu sou péssimo. Nossa, minha armadilha. Eu acertei tão fácil. É daqui a casa? Não, foi tão fácil. Eu vou até fazer de novo. Não entendi agora, não. Agora não entendi. Vou até fazer de novo. Vou até fazer aqui de novo. Tá, gente? Tá? A gente vai fazer até de novo, porque eu achei muito fácil. Até. Ô, Lucas, calma aí, mas você grava como? Nessa bolinha aqui. Tá, gente. Tá. Aqui, ó. Eu não lembro se era por aqui. Não sei se era por aqui. Eu acho que era, né? Nossa, mas foi muito fácil. Agora a gente vai tentar conhecer essa casa que não é tão bonita assim, né? Quanto eu esperava. Tá, a gente entra aqui. Até que parece uma cozinha, né? Pra cozinha parece. E por que o telhado tá assim? Esses blocos. Que nem eu sei. Tá, daqui é o quê? É um campo de futebol.
Ah, mas tem alguns blocos Ó, aqui, Paulo, né? chega tá vermelho. No coisa, né? Tá, gente? Pode ser. Gente, tá. Eu vou vir aqui a partir de 5, que tem uma escada aqui. Que eu vi tem uma escadinha. Uai, onde eu tô? Tá, daqui parece ser o quê? Um banheiro? Por que tá pingando? Onde tá pingando do nada? Tá, aqui uma janela. Que é isso? Parkour. Mais um desafio. Ah, eu acho que não é. Eu acho que tem a continuação aqui, ó. Ou não. Peraí. Eu acho que é a continuação. Eu acho que é, né? Mas será que a gente vai chegar aonde? Ali tem uma vila. Tá? Que é que eu tava falando. Tem alguns percursos doidos aqui. Então a gente tem que vir aqui, ó. E pular pra cá. Ai, errei. É porque eu tô muito rápido hoje. Eu tô querendo ser rapidão. Eu acho que tem que vir aqui pra cá, olha. Ah, entendi. Daqui não tava aqui, peraí. Ah, entendi a continuação. Ah, eu tô preso. Que isso? Aqui é a continuação. Deixa eu quebrar isso daqui. Uai. Tô conseguindo não. Tô conseguindo não, gente. É sério. É sério, isso daqui tá muito ruim. Eu acho que a gente vai chegar na parte de cima da casa. Eu acho que a gente vai chegar... Ah, tem que quebrar esses blocos aqui, ó. Tá, gente? Agora pula. Tá, gente, eu vou vir aqui, ó. Eu acho que tem que pular pra cá. Ah, errei. E agora me perdi onde eu tava. Acho que era aqui, né? Não. Me perdi, gente. Aqui, ó. Nossa, tá sendo mais difícil. Antes tava tranquilo. Muito tranquilo antes tava. Agora tá começando a ficar difícil. Eu acho que vai levar em cima dos desafios. Ou pra lá, pra vila. Não sei, só tô seguindo. Aqui não dá pra pular. Tem que pular pra cá, olha. Eita! Ai! Eu acho que tem que quebrar um bloco aqui, hein? Eu não sei, só tô vendo. Eu só tô imaginando aqui como as coisas estão sendo. Quebrar esse bloco. Colocar aqui do lado pra ser mais fácil. É que eu tenho que colocar um na frente. Tá, vou ver, tem que vir aqui, ó. Fazer um parkourzinho, né? Parkourzão. Tá, eu vou vir aqui, pular.
Vim aqui do lado, nesse topo da árvore. Eu tô me afastando da casa. Nossa, se eu cair aqui, eu ia ficar tão bravo, tão bravo, tão bravo. Vou arrancar essas coisas aqui pra poder pular pra cá. Ah, tem uma madeira aqui, né? Como eu sou burro. Nossa, como eu sou burro. Subir aqui. Ah, deu certo. Ah, a gente vai chegar. Acho que a gente vai chegar na. Ah, vai, pula, pula. Eu acho que assim, isso mesmo. A gente vai no topo daquela casa pra gente fazer alguns passos. Ah, não, gente. Gente, não, eu tô péssimo em parkour. Já sabia que eu era péssimo. Tá, mas tão péssimo assim que tá. Vou ter que quebrar essa madeira aqui antes de. Mas eu até que achei fácil, desafio pra nada. Cheguei. E ó, parece uma vila enorme. Vou continuar fazendo perto. Nossa, ainda bem que eu tinha um bloco. Gastando não dá, né? Gastando não dá. Aí eu cheguei. Acho que a gente vai ter que morrer, isso mesmo? Eita, quase morreu. A gente vai morrer na lava. Esse caminho levou pra lava. Então. Eu acho que era isso. A gente fez esse desafio aqui todo pra isso. Eu acho que sim. Só pra mostrar que sou pró, eu vou passar o desafio e acaba. Só pra mostrar como sou pró. Assim dá. E então, tchau.